Então conseguiu trazer Shinsaku? Eu sabia que conseguiria. Meu marido chegou instantes atrás. Estou tão aliviada. Katsura deve chegar logo, logo. Ele quer descobrir tudo o que puder sobre a situação do meu irmão. Quando todos chegarem, vamos bolar um plano para salvar Mestre Shoin. Sei que vocês querem participar. É isso que eu quero ouvir. Mestre Shoin deve ser executado em breve. Ouvi isso de várias fontes e acredito que seja verdade. Eu quero que todos digam o que devemos fazer. Os muros da prisão são inabaláveis. Mas... e as pessoas lá dentro? O que quer dizer? Onde quer chegar? Alguns dos guardas podem ser... persuadidos. Podemos usar o Kiheitai para trazer alguns deles para o nosso lado. Shinsaku! Nossa prioridade é salvar a vida do Mestre Shoin. Não temos tempo para esses jogos. Tem alguma ideia melhor? Aqueles oficiais patéticos não são de nada. Vamos entrar pela porta da frente. Um plano genial. Pupilo número 1. Vocês dois podem parar! Ryoma, por acaso você tem alguma ideia? Eu tenho sim. Há uma torre de vigia bem do lado da prisão. Podemos escalar por ali e aí vupt pra dentro. Como se faz vupt, exatamente? O quê? Você não sabe fazer vupt? Você sabe, se jogando ou planando? O que acha? Talvez possa nos dar uma opinião imparcial. Isso mesmo, eu sabia que entenderia. E não se preocupe, vou deixar o Vupt para você. Muito bem. Vamos seguir essa sugestão. Vamos lá. Pessoal, fiquem preparados. Eu sei que soei muito confiante agora há pouco, mas... você consegue mesmo fazer vupt e entrar? Eu deveria saber. Que alívio. Eu sempre soube que havia algo em você. Nós pensamos igual e nos entendemos. Muito bem, então. Um grande homem termina o que começa, ou alguma coisa assim. Vá para a torre de vigia. A escada da torre de vigia está quebrada. Preciso consertá-la, mas agradeço se puder ajudar. Estou com pouca madeira. Você pode pegar para mim?
você trouxe pra mim? Obrigado, era o que eu precisava. Desculpe interromper. Fiquei tão preocupada com meu irmão. Precisei vir. Não vi qualquer movimentação. Isso significa que ele ainda está lá. Soube que o plano era fazer vupt e entrar. Seja lá o que isso significa. Tudo pronto? Que ótimo! Vou rezar para que volte em segurança. Você falou com meu marido? Genzui é capaz de entrar lá sozinho, na última hora. Se esperarmos demais, a sentença será cumprida e tudo terá sido em vão. Por favor, faça tudo o que puder para salvar o meu irmão.